Quiz ou Astronauta, vamos fazer uma disputa de filmes. O quê? Mas como é que foi isso aí? É muito simples. Nesse jogo tem como você criar filmes. E quem fizer o melhor filme que o Chico escolher, vence. Primeiro eu quero que vocês façam um filme da Turma do Problem. Boa sorte. É, turma? Tá, bom, eu acho que eu já sei o que eu vou fazer. Pra criar um filme da Turma do Problems, eu vou vir aqui em criar e vou selecionar todos os meus amigos. Primeiro eu, Não, se bem que eu vi um pouco diferente, né? Agora sim, eu, o Zoom Astronauta, a Melzinha da Casa, o Cadu. Pra que ele já veio pequenininho, né? Que engraçado, cara. Vamos procurar por parque, assim, com K. Que, rapaz? Aqui, ó, paisagem bonita, tá? Além dos astronautas, tem que ter outros amigos aqui. Caducos aqui. Primeiro sempre vai estar o Cadu, vai estar o Problems, os astronautas. Então vamos trabalhar aqui nesse filme, né? Vai ser bem simples. E que história melhor pra contar do que o encontro que eu tive com essas duas pessoas? Então eu vou começar deletando eles e vai estar eu sozinho. Eu vou procurar como imagem uma casa azul. Essa daqui tá ótima pra representar aonde eu moro. Ah, eu tô triste. Eu queria tanto uma turma. Com isso, a minha mãe chega no cenário. E ela perguntou pra mim o que aconteceu. E aqui ela diz que, filho, tem uma novidade pra te contar. E eu, obviamente, vou perguntar o que aconteceu. O astronauta vai falar assim, dessa forma aqui. Eu já vou pegar um texto aqui e vou colocar ele pra poder falar assim. Bom dia. É assim que a gente se comunica, né? Aí eu vou duplicar esse clipe aqui. Clicando aqui, eu posso movimentar ele, né? Vou pegar essa legenda aqui, ó, e vou responder aqui, ó. Problems vai responder aqui, ó. Bom dia, Zoom. Dessa forma aqui. Vou trocar a corzinha aqui, que é do Problems. Tá bom. Vou adicionar outro texto aqui, que é do Cadu. A cor vermelha do Cadu aqui. E eu vou chamar eles pra minha nave. Cadu responder com certeza. E nesse momento, pra deixar interessante, eu também vou colocar um som, mano. Tem como colocar o som da Among Us? Tem. Então eu vou colocar esse mesmo. Agora você tem uma irmãzinha. E agora eu vou pegar a Melzinha da Casa. Vou colocar ela bem pequenininha, porque ela acabou de nascer, né? Assim tá bom. E vou fazer vários clipes dela chegando no cenário. Perfeito. Prazer, irmão. Sou a Melzinha. E foi assim que teve duas pessoas. Agora eu vou fazer um encontro com o Zoom Astronauta. O que eu vou fazer aqui agora pra essa cena é que eu vou excluir essa imagem aqui. E eu vou criar uma nova. Pegando a imagem, a gente vai lá pra um foguete. Então aqui eu vou procurar por ship, que é uma nave, né? Uma nave. Spaceship. Aqui, rapaz, tinha minha nave aqui, ó. A cena 4 já está montada e, bom, eu apresentei a minha nave aqui, né? É evidente. O Props ficou impressionado e falou, rapaz! E o Cadu falou, que isso? Bora dar uma volta. Eu falei, não, tudo bem, a gente vai dar uma volta. A próxima cena aqui agora já é dentro do espaço, né? E então o Cadu foi abandonado lá embaixo e a gente vai ter que voltar pra ver o Cadu. Só que vai ter um probleminha, né? Quando a gente voltar lá, vai acontecer o seguinte, rapaz. E agora, depois de ter feito todo o meu filme, tudo que eu tenho que fazer aqui agora é adicionar a parte dos efeitos sonoros. Depois de ter adicionado todos os efeitos sonoros. Na chegada do astronauta foi muito simples, cara. A gente tava numa cidade, como por exemplo essa daqui. Eu e a minha irmã passeando. Quando do nada eu avistei uma coisa no céu e falei, olha aquilo no céu, irmã. Aí eu falei, é um pássaro. E eu já coloquei um pouco da imagem aqui que vai aparecer. É um avião? E a resposta é que não. Aí ele vai falar que é o foguete do Zoom Astronauta. E vai falar, claro, dá um zoom aí. Eu coloquei mais alguns efeitos de som e mais alguns detalhezinhos. Daí como o meu tempo tá curto, mano, acho que eu já passei do limite de cenas que dá pra fazer aqui no jogo. Eu vou só introduzir rapidamente aqui o Cadu e também o Chique, que finalmente tá com a skin certa. E eles basicamente vão falar, também querem participar da turma. Daí vai ter a imagem de fim. Eu até coloquei a imagem aqui pra representar o Mel, né? Que ele é meio que ficou de fora porque ele não tem skin. E tá pronto o meu incrível filme. E você tá pronto pra assistir os filmes, Chique? Eu tô preparadíssimo aqui. Você é crítico, hein? O meu filme vai ser o próximo a passar naquela TV. Olha lá, Chique. Tá, eu queria tanto uma turma. Aí chega a minha mãe, né? Filho, tem uma novidade pra te contar. O que aconteceu? Agora você tem uma irmãzinha. É a história de como eu conheci a turma, entendeu, Chico? Prazer, irmão. Sou a Melzinha. Essa foi a primeira. A segunda, olha aquilo no céu, irmão. É um pássaro? É um avião? Não! É os astronautas. Caramba, os efeitos especiais são incríveis. Também queremos participar da turma. Enfim, mas aí tá toda a turma. O bonitão tá característico aí. Que foi, Chico? Você esperava o quê do filme? A turma é só você e o Zoom. Não entendi. Cadê o resto da turma aí? Ô, Chico, então tinha que pagar Robux pra fazer o filme mais longo. Não deu tempo. Faltou orçamento. Mas o Chique apareceu no final ali, tá? Eu vi. Eu vi do filme, inclusive, eu Chique, adorei. Você está vendo, mas vê com o som, tá? O som faz grande parte, porque os sons de Among Us foram intensos aqui durante o filme. Eu tô ouvindo aqui. Agora é a hora do meu filme, né, rapaz? Vamos dar um zoom no meu filme aí, hein? Opa, bom dia. Bom dia, Zoom. Ô, Cadu. Dá um zoom na minha nave lá. Vamos lá, que isso? Tá... Se liga lá, na rapaz, nave. Censurou. E aí, o que acharam? Eu gostei, mas cadê o Cadu? Que é a cara do Zoom? Ué, cadê o Cadu? Ele deve ter ido embora, que pena. Perdeu a maior aventura no espaço. Esse é o vídeo da nave, é?
pelo amor de Deus. Não, é evidente, é evidente. Bom, os dois me decepcionaram um pouco. Por que, mas... Chique? Assim, né, eu gostei bastante dos efeitos especiais do seu, o foguete pousando aí, foi incrível, né? Obrigado. Porém, o do Zoom foi tenebroso, nem apareceu o Chique no do Zoom. Era só pra turma do Prova. Mas, Chique, é porque você não tinha skin, não é, Zoom? Evidente, que quando eu fui clicar lá nos amigos, eu não encontrei Chique nem meu bonitão. Nem, eu só encontrei no final, o meu eu tive que usar aquela beira lá. Não, vocês tinham o Cadu que vocês não tinham, isso é um absurdo. E o Provis conseguiu usar o meu. Sendo assim, o Provis vai ganhar uma nota 8 e o Zoom nota 5. Isso, venci o primeiro round, tá 1-0 pra mim, rapaz. Não acredito. E qual que é o próximo tema, Chique? O próximo tema agora é escola. Então vamos lá. E o tema do segundo é nada mais, nada menos que escola. Então vamos dar um zoom nisso aqui. Vamos primeiro pegar a imagem, né? Vamos procurar aqui por school. E essa aqui tá ótima. Vou fazer o filme com o Chique. E o que vai acontecer é o seguinte. Ele vai falar assim, nossa, mas que dia mais lindo. Estou ansioso para estudar. E o que vai acontecer é o seguinte. Só que vai passar pelo Chique uma garota encantadora. E ela vai dizer o seguinte pra ele. Oi. Cenário de escola, olha só. Tá aqui uma escola, ela só não tá muito, muito HD, né, mas tudo bem. Daí eu vou colocar um clipe aqui, dizendo que esse aqui vai ser o primeiro dia de aula. É sempre assim. Daí depois você me diz se o primeiro dia de aula que eu vou criar não é exatamente assim, mano. Primeiro começa com problemas, né, caminhando em direção à escola. E a primeira coisa que a gente tem que fazer é, claro, se apresentar na sala de aula. Então vai ser isso que eu vou fazer. Você fica nervoso e acaba falando errado. No caso, ao invés de eu falar prazer pra classe, eu falei prazer! E com isso, os outros alunos já começam a rir. E o Chique vai ficar completamente vergado. Oi, no próximo clipe ela vai embora. Ela vai entrar na escola. Caramba, essa garota é muito bonita. Vou impressionar ela na prova. Ela com as minhas notas. O Chique vai falar isso. Eu vou pegar aqui a imagem de um reloginho, como se tivesse passado um tempo. Algumas horas depois. Feita a parte do relógio, eu vou criar outra cena aqui. E eu vou colocar o fundo da sala de aula já, né? Que eles já estão já dentro da sala de aula. KKKKK, ele fala que nem o Cebolinha. Daí a gente se corrige, né? Opa, quero dizer, prazer a todos. Daí parece que vai seguir tudo bem, mas no próximo clipe a gente se apresenta com o nosso nome. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Problems. E o pessoal já começa a rir. KKKKKKKKKK, Problems! O Chique aqui tá pensando que ele precisa tirar 10 na nota da prova pra poder impressionar ela. E a garota tá aqui no lugar dela, né? O professor deles nada mais, nada menos que bom. Sou astronauta. Boa sorte na prova de astrologia de hoje. Eu preciso imaginar da prova aqui, né? Depois da prova, nada o que vai acontecer é o seguinte. E Chique vai vir aqui e vai falar que terminou. Na cena seguinte, aconteceu exatamente isso. O Chique vai terminar a prova em 2 minutos. Eu vou ficar assustado, né? Eu, como professor, vou falar, que isso, rapaz? Só passou 2 minutos. E a garota no qual o Chique está apaixonado vai falar que ele é inteligente. O Chique vai ficar envergonhado. E na última cena, bom, ele só pode ter problema. Daí a gente reclama com a diretora, né? Diretora, olha ele me zoando. A diretora chega, fica parado perto de mim. E depois de um tempo, ela diz que não pode fazer nada. E com isso ela vai embora de novo. Claro, né? Eu fico muito bravo com isso, super irritado. E o aluno brincalhão fica rindo da minha cara. Fim. E agora é só publicar. O Chique vai tirar 0, rapaz. Você tirou 0, Chique. Que vergonha. Muito bravo, bravo. Angry, que é de inglês. Aqui a minha carinha de bravo aqui, ó. Que vergonha, Chique. O Chique vai estar chorando aqui, vai ter jeito. O Chique vai comentar assim, ah não, essa foi. Lá se foi a minha chance. É isso aqui que a menina vai falar. Vai rolar de rir. Tô morrendo de rir. E agora é a hora dos efeitos sonoros. Depois de um bom tempo passando e colocando efeito sonoro. E agora, rapaz, tá na hora da gente ver os nossos filmes escolares. Começando com o dos astronautas. Não. Aê, tá tocando. Nossa, mas que dia lindo, sou seus pra escola. Oi? Caramba, essa garota é muito bonita. Eu vou impressionar ela com as minhas notas. E? Algumas horas depois. Boa sorte na prova de astrologia. Não tá nem dando pra ler, ele botou um monte de texto, tá indo rápido demais. Ela tá rindo de mim. Eu nem entendi o que aconteceu, cara. Isso aqui é um desrespeito. Que desrespeito? Que? Sim. Eu fui humilhado ali. Eu não sei vocês, eu consegui dar azul em tudo. Tá, mas agora, deixa eu dar a minha história, Chique. Vai ser muito mais fácil de acompanhar, é muito mais engraçada, tá bom? Por favor, coloca o volume no máximo que a música tá excelente. Agora vai ser o meu, Chique, agora vai ser o meu. Acho que foi o meu. Você colocou o filme errado. Ah, pelo amor de Deus. Agora sim, primeiro dia de aula é sempre assim. Tô indo pra aula, né, normal, pá. Bom dia, prazer. Ele fala que nem o Cebolinha. Bom dia, prazer. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Probre. Caca, Probre, ele só pode ter problema. Diretor, olha, ele tá me zoando. Não posso fazer nada, foi embora. Enfim, é bem assim mesmo, né, Chico? Pode falar a verdade. Eu não achei graça nenhuma.
Eu nunca tive um dia de aula assim. Não? Não. Assim, eu apesar do Zoom ter me humilhado e me destruído no vídeo dele, o Dave teve mais riqueza de detalhes, de beleza. O quê? Com certeza. Vou dar uma nota 7 aí pro Zoom. Perfeito. E pra mim, 9, né? Pro Promis aqui, mais ou menos um 6,5 tá de bom tamanho, né? É, rapaz, conseguiu o ponto. O Chico foi humilhado no vídeo do Zoom e ele ainda deu a nota pro Zoom. E Chico, qual que é o próximo tema? E o próximo tema é skip de toilet. É, nesse não tem como botar o Chico não, Zoom. Vamos lá. Realmente complicou, viu? Por esse skip de toilet, eu não tenho nenhum amigo bem com a skin deles, velho. Então vou ter que fazer tudo por imagem. Vou pesquisar aqui por toilet, né? Já dá pra achar aqui alguns, mano. Tem o Titan Speakerman. Tem também aqui o skip de toilet padrão. E a gente vai começar a história com ele. Ele simplesmente vai ficar cantando. Infelizmente, não achei nenhum som que é do Skip de Toilet cantando, velho. O máximo que eu consegui achar foi esse som aqui. Yes, yes. Falando yes, yes, é, mas o resto não achei. O terceiro filme, ele é sobre Skip de Toilet. Bom, tudo que eu preciso é de uma cidade, né? É uma city. Meu filme vai começar bem simples, né? Como todo mundo já tá sabendo aí do tal de Skip de Toilet, aí, já vou colocar aqui, ó, eu vou dominar o mundo. Dessa forma aqui. O meu próximo clipe vai ser o seguinte. Skip de Toilet vai estar aqui desse lado. Em seguida, aparece o cameraman, falando que vai parar ele a qualquer custo. Então, infelizmente, ele vai ter que estar cantando por texto mesmo. Aí, quanto menos ele notar, ele vai estar se multiplicando, transformando a cidade inteira em Skibidob, yes, yes. Uma das coisas que faltou, inclusive, foi botar uma cidade de fundo, né, pra ficar mais legal. Só que com isso, o cameraman ia avistar. Eu preciso achar uma imagem de um cameraman. Perfeito, cara. Esse cara aqui mesmo. Daí ele vai dizer, oh, não! A cidade tá cheia de privadas malucas! Vou construir um robô imenso pra poder defender ela. Skip de Toilet vai perguntar, quem é você? E o que você quer? O Skip vai perguntar aqui, mas por quê? Ele vai falar, é porque dominar o mundo é errado, né? E no final eles vão ser amigos, né? Pô, quer ver o vídeo da Turma do Prob? E eles vão virar amigos, né? Virando amigos aqui, eu já vou criar outro clipe aqui, deles no cinema. Vendo Turma da Prob. Vou pegar uma imagem aqui, cinema. E agora, depois de adicionar também o áudio nesse aqui, é assim que finalizou meu filme. Aí eu preciso agora de uma imagem de meio que um laboratório, onde o cameraman vai estar fazendo bem esses experimentos. Vou colocar de volta o cameraman e vou colocar a criação do Titã. Meu plano deu certo! Cuide deles, cameraman Titã! Daí ele vai responder que tá de boa. Daí ele vai aparecer aqui na cidade contra os Skip de Toilets. Vou pesquisar aqui por fogo, porque vai ser isso que ele vai utilizar. Então o fogo vai começar aqui. Vai indo até aqui, até que finalmente o fogo acertou eles. Eles começam a ir embora como se tivesse bem explodido, cara. Vou até colocar uma imagem de uma explosão aqui no lugar. E eles foram mais ainda pro lado, até que finalmente tudo ficou na paz. Eu tenho certeza que esse eu consigo vencer, mano. Eu não vou perder pro Zoom. E eu já acabei meu filme. Você acabou também, Zoom? Acabei. Vai tocar aí. Ah, tá tocando aí. Eu vou dominar o mundo. Eu vim parar você com os clipes, tá? Quer você? O que você quer? É porque dominar o mundo é errado, rapaz. Então quer ver vídeo da Turma do Problems? Bora. Que? Eles foram ver vídeo da Turma do Problems? E acabou, é isso? Rapaz, pode demais. Pelo amor de Deus. Você gostou, Chique? Batendo palma! Adorei! Ah, pelo amor de Deus. Vou te mostrar agora o que é um filme de verdade, Chico. Vai começar. Tá lá tocando. Yes, yes? Yes, yes. Oh, não! A cidade tá cheia de privadas malucas. Vou construir um robô imenso pra poder defender ela. Muito tempo depois, tá construído aí. Aí, ó. Cuide dele, Titã. Lá vai ele, Chico. Caraca! Não, caraca! Olha a animação realista, cara! Assim, eu tô impressionado. Tá impressionado? Eu tô impressionado. Assim, primeiro de tudo, eu quero falar pro Zoom que eu bati palmas pro dele e que vou dar nota 9 pro do Zoom. Rapaz, aí, forte demais. Forte. Me dei mal. Só que aquele conflito, aquele confronto, todo o orçamento milionário deve ter tido, foi incrível do Problems. Do Problems eu vou dar nota 10. O quê? Isso! A vitória foi minha, rapaz! Não é possível. Então é isso. Eu venci. Tchau.